Illumination! Yeah! Illumination! Uou! Ah, man. Puti puti cu. Wow. Ah! Oh, papanhenha palhaço. Você deve dar o texto se for improvisar por sua conta e risco. Falsa, cínica. 4, 3, 2, 1. Adorei. Yeah! É. Qual é o novo script? 70% inspiração, 30% é whisky. Se haver uma chance na minha vida, você não vai estragar. Até audiência. Pra subir, tem que ter tesão. Tu, Luca, tu! We need pimenta. Pepper, do you like pepper? Oh, bunda! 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 Os prazeres, quem disse que é pequeno? Eu me plei nos anos 80, que as crianças precisam, hein? Bateu um chão pro bingo. Tá mais alto agora! Você vai acabar perdendo emprego. Eu vou deixar de fazer meu trabalho por causa de emprego. Tá, pra não ter que expulsar ficando você no cinema, eu vou te dar uma arma em você. Tá vendo isso aqui? Essa é a minha granada de fumaça. Então, sente aí pra você morrer. Fumaça? Mas cara de gays para proteger a fumaça. Não! Por quê?